Desde 5 horas que nós tá querendo colocar porco pra dentro. Fugiu as 3 danadas de uma vez. Ô, velho, perdeu. A melhor filmagem já perdeu. A porca me arrastando. A porca tava no cantinho que eu peguei nas duas orelhas da porca. A porca saiu me arrastando aqui, ó, meus pés. Saiu me arrastando até aqui assim. Ai. Cansei, viu, velho? Ia dar uma pegadinha boa se tivesse filmado. O celular tava filmando, eu coloquei em cima da parede pra pegar a porca. Peguei nas orelhas da porca, a porca saiu me arrastando. Ai. Olha o outro como é que fica. Você não foi nem ajudar lá, né, que safado? Olha, agora vai ser pior. É mesmo. Você fica endoidando. Você perdeu. Ai. Cheguei e senti calor. É, deu trabalho, viu, pô? A porta. A última que ficou a minha. Aí, ela entrou pro cantinho lá, eu peguei e falei, não, agora eu pego. Ela falou, você vai deixar ela pular por cima de você aí. Eu falei, não, agora já era. Brigando. Peguei nas orelhas da porca, pô. A porca saiu me arrastando. Sai com o joelho no chão. Eu tô segurando Silvia a porca. Vai Silvia ração, pelo não, menina do céu. Fala, Betão, a frescura, tá mancando, mentira. Eu tô escutando vocês. Daqui a pouco melhora. Dando lá e dando risada. Eu falei, ô. É, mas também É. Um exercício melhor que esse de manhã não tem. A gente virou os baldos tudo aqui. Aí. tá com oi grande. Tinha chuchu que ela comeu. Bem isso do que eu ia plantar. Tá doendo, mamãezinha. Ave Maria. Foi Silvio que me tupelou, mamãe. Ave Maria, mamãe. Tupelou eu. Outra semana. Silvio tupelou eu. Vocês me mordem. Semana. Tem espinho, você tá mancando, né? É. Bom dia, né, pessoal? Acho que eu tô bem bom dia que hoje foi puxado o negócio aqui. Fui na já levantou, fui correndo. 5h30, né, velho? Aham. Fui correndo atrás de porco. As porcas são as 3, tava tudo aqui dentro. Ainda bem que choveu. Já taquei fogo no forno de novo. O biscoito hoje é cedo. Ei, pessoal, hoje nós fizemos um aquecimento brabo. Não é não, Leno? Oxe, na hora. Hoje nós aqueceu bom. Vamos tá aqui lá vem pra dar um oi aí. Oi, tudo bom? Não deu pra nós filmar a hora que a porca me arrastou. Nós fizemos aquecimento, hoje foi 5 horas logo. Não, era 5h30 quase. Nós fizemos um aquecimento bom mesmo. Tá vendo? A roça não precisa nem ser fazer caminhada nem nada de manhã não. Aquecimento é as porcas que botam a gente pra correr. Bom dia! Gente, tem 2 horas, tem 3 horas de relógio que eu tô catando, não é que eu catei. O bicho é ruim pra catar, tem muito, mas é pra catar, né? É trabalho. Aí dentro também já catou um bocado aqui. Nem na meia hora, não tem nem meia hora que tá catando andu. Pode tá com a cheia. Aí pessoal, tem bastante andu, nós já começamos a vender andu já. Tô vendendo a R$5 o litro. Tem uns aí que tá solto. Esse pé aqui também tá carregado, pô. Muito. Ó pessoal, aqui foi o seguinte, ó. Aquela caixa de lá tá furada. Eu vou estar passando um vídeo aí pra vocês verem aí. Tá furada, ela furou embaixo lá, né? Rachou e tá vazando. Aí não tava segurando água mais. Aí meu irmão comprou essa lona aqui, ó. Que tem esse tanque aqui, ele tem uma lona boa embaixo. É mais grossa que essa aqui, né? Essa aqui é bem fininha, ó. Só que a de baixo tava tudo furada. Aí ele foi e comprou essa aqui que é mais grossa, né? Mais fina um pouquinho. Mas e vai ter a outra aqui embaixo pra proteger. Aí ele colocou essa só pra armazenar água aqui, né? Aí a gente tá jogando água de lá pra cá, ó. Só tá caindo um restinho agora que tá tendo. E caiu um pouquinho também
da água da prefeitura aí, né? Aqui tem a bomba da prefeitura aí. Aí deu só pra forrar o fundo da caixa aí, pessoal. Mas aí, a gente não vai ficar sem água, né? Porque não tinha água, o que tinha era aquele restinho que tava naquela caixa de lá. Aí, pessoal, interrompeu o vídeo aqui só para mandar um alô bem rapidão aqui, tá bom? Eu vou mandar um alô aqui para meu amigo Paulo Henrique e para um beijo aí para a mãe dele, que chama Marisa, tá bom? Ela tá sempre acompanhando os vídeos aí junto com ele. Mandar um beijo aqui também para minha amiga Regis aí e para a família dela. Ela tem um canal aí também que se chama Sou Mineira, tá bom, pessoal? Eu vou deixar o link aí para vocês ir lá conhecer aí. As galera estão me atacando aqui, eu tava jogando medo para elas, tá de tardezinha que eu tô jogando um pouco de milho, elas estão aqui. Tudo aqui ao redor aqui me atacando aí, ó. Vai comer meio pra lá. Tá bom, pessoal, nós estamos trabalhando lá em cima na obra. Eu dei uma paradinha pra vir aqui rapidinho, tá? Pra fechar esse vídeo pra vocês aí, pessoal. E falar também que eu dividi ele em dois, tá? É o vídeo da fogueira que a gente fez aqui, né? O trabalho durante o dia. E aí a fogueira a gente fez. No outro dia de manhã a gente fez café na fogueira também. Mas tá dividido em dois vídeos aí, tá bom? Eu dividi aqui, tô falando pra vocês aí agora, tá? Aí, continuar com o vídeo aí agora. Aí, a cocotinha tá aqui dentro do balde comendo. Aí gosta de comer mesmo, ó. Deixa ela comer só. Você já comeu. Olha o tamanho. Você vai pra lá, seu canelão. Aí, tá aqui comendo só. Mas como que é uma beleza também. Olha o tamanho do papo desse rapaz. Vai pra lá, moço. Toma, pode comer. Ixi, Maria. Todo mundo quer. Tem uma lasquinha. Olha a perua. Cadê o ovo que você não botou ainda? A cocotinha tá aqui comendo, ela tá com os pés pintados, pessoal. Vocês vão ver no próximo vídeo aí que eu fiz aqui. Ela tá com os casquinhos no pé, ó, já tá bem melhor já. Aí esse aqui, ó, ele tava tudo assim, ó, como é que o pé dele já limpou, ó. Ele tava desse jeito aqui o pé, ó. Aí eu passei esse produto aqui que fica dessa cor aqui. Mas vocês vão ver no próximo vídeo aí, tá bom? Tá no próximo vídeo. Não é não, cocotinha? Fala, agora deixa eu comer aqui quietinha. Olha o papo como é que já tá aí, comida pra dentro. É o que é, moça? Deixa de confusão, rapaz. Você não já comeu não, o papo também? Vai pra lá também. Aí. Tá tudo aqui me cercando. Esse aqui é o mais atentado. Vem cá. Ainda bem que eu tenho reforço hoje, né, dona? Isso mesmo. Eu tô Mas já tá todo mundo esgotado. Todo mundo cansado, tudo essa biscoito. Eu tô com sono que eu tô quase dormindo em pé. Ontem nós foi dormir mais de meia-noite, né? Mais meia-noite. Assando biscoito. Aí acordou cedo pra enrabar porco. Depois fazer biscoito. E depois fazer biscoito. Olha o que é biscoito. Biscoito. Aqui um saco de biscoito.
Aqui, agora sim, biscoito, mais biscoito, mais biscoito. E aqui ainda tem mais biscoito também. Aí o que é biscoito? Aí pessoal, a gente já terminou de assar os biscoitos. Eu tomei um banho, tô aqui daquele jeito. É vestir roupa normal, pessoal, que a gente não vai sair pra lugar nenhum, tá só em casa, né? No mês de junho e no fim do ano a gente comprava roupa nova. Mas agora não, né? Aqui na roça ainda mais, qualquer roupa a gente veste. E aí eu já assei os biscoitos, a gente entregou um pouco. E ainda tem esse aqui, ó, tá aqui. Vou fechar agora. E esse meio saco aqui que é pra entregar também. E aí a gente vai tirar um pouco pra comer, né? A gente entregou pra vizinha aqui. Tem uma mulher lá em cima também pra levar. E aí pessoal, a gente tá... Agora meu irmão fez a fogueira ali, né? O pessoal, tem meu tio que tá aqui, meu cunhado. Eles juntaram lá e juntaram uns pau. O namorado de minha mãe também. Aí juntaram lá, fizeram uma fogueira ali, né? E a gente vai ficar lá. Aí pessoal, eu vou só mostrar a imagem pra vocês aí. Porque eles estão escutando som, né? E aí eu não vou poder colocar no vídeo aí. Tá fumando nós, bora tomar um refrigerante. Meu Deus. Olha eu soprando refrigerante, pai. Menina, olha o fogo. Vai, coitada. Eu disse, olha o fogo.